Seja bem-vindo a mais um vídeo do Start Page e hoje a gente vai conhecer o editor do Start Page e vou te mostrar como que você pode usar ele para editar as páginas prontas que você encontra na sua biblioteca ou até mesmo criar o seu site, a sua página do zero. Então, quando você tem um site criado na sua conta, para você entrar no editor e fazer a personalização dele, é muito simples. Basta você clicar aqui em cima da imagem do site ou aqui no botão de editar site. E aí você vai entrar na tela, na visualização do site, que é onde você vai encontrar todas as páginas que estão dentro desse site. A maioria dos modelos do Start Page vem com várias páginas já prontas para você, como a página de index, que é sempre a página principal do site, a página de contato, uma de política e uma de termos de uso. Se você quiser mudar o nome de uma página, é só você vir aqui nessa engrenagem, tá? E você pode mudar o nome dela, assim como outras opções um pouco mais avançadas. Você pode duplicar essas páginas, você pode clicar nesse olhinho aqui para você visualizar essa página. Olha só. E você pode deletar as páginas. A única página que você não pode renomear ou deletar é a index, porque ela é a página principal e quando o seu site ele é aberto na internet, ó, se eu clicar aqui em visualizar site, ele sempre abre a página principal. Então se você mudar o nome dela ou deletar, seu site não vai ficar acessível mais. E esse aqui é o modelo que a gente vai alterar hoje, certo? É um modelo aqui para um curso de gastronomia. E esse modelo já está pronto lá também. Você pode pegar ele e usar um modelo exatamente como esse aqui, para criar sua página. E a gente vai alterar ele agora, aqui, rapidinho. Vou te mostrar como que você pode fazer alterações simples, mas que vão ser o suficiente para você personalizar qualquer página e deixar ela com a sua cara, com a cara do seu negócio. Então, para a gente fazer isso, a gente vai entrar aqui no botãozinho verde, que é o botãozinho do editor, tá? Eu vou alterar aqui a index, página principal, clicando no botão verde, você já entra no editor, que é o editor Turbo. Esse é o nome do editor que você encontra no Start Page. E olha só, ele já abriu aqui para mim. Esse editor é um editor que trabalha com blocos. O que isso significa? Que ele tem seções no site que separam os elementos, tá vendo? Ó? Então quando você passa o mouse aqui, ó, você pode ver qual é cada bloco que compõe essa página, certo? E aí você pode reordenar esses blocos clicando nessas setinhas aqui, ó. Se eu clicar na setinha para cima, eu subo esse bloco, tá vendo? E ele fica acima. Ou eu posso aqui, ó, voltar ele para baixo clicando aqui e deixar como estava antes, tá vendo? Eu posso alterar qualquer elemento aqui de ordem e realmente personalizar aqui a página. Ou, se você quiser, você pode vir aqui, clicar na lixeirinha e deletar. Você pode duplicar esse elemento também. Ó. Se eu clicar aqui, eu duplico e fico com dois blocos semelhantes. Eu posso fazer isso para quê? Para mim poder criar um novo bloco sem precisar fazer nada do zero. Configurar tudo de novo, cor de fundo, cor de texto e tudo mais. E ainda com a opção de blocos selecionado, eu posso vir aqui e deletar um desses blocos se eu quiser, ó. E aí voltou ao normal. Então, é isso aí. Quando você está com a opção de blocos selecionada, você pode personalizar os blocos, né, que é o conjunto de vários elementos ali. Ou você pode adicionar um novo bloco. Ó. Existem várias opções de blocos aqui. E com essa opção de você adicionar novos blocos, você pode estar criando páginas do zero mesmo, ou personalizando as páginas prontas que você recebe para criar realmente ali páginas únicas. Por exemplo, a gente tem blocos para menus, blocos de principal, de cabeçalho, de detalhamento, para você que são blocos com mais opções de informação, blocos de benefícios, que são blocos que têm ícones para você ali elencar os benefícios do seu produto, do seu negócio, grades de texto, galerias de imagem, mídias, que são vídeos, blocos de prova social, clientes, equipe, tabelas de preços e muito mais. Para você adicionar um bloco é muito simples, basta você vir aqui na categoria que você quer. Por exemplo, aqui, blocos de detalhamento. Eu posso selecionar aqui, por exemplo, esse segundo bloco aqui. É só eu clicar, segurar o clique e arrastar ele e soltar onde eu quiser na página. Ó. E eu já adicionei um bloco novo. Pô, legal, mas como que eu personalizo essa imagem, esse texto? Como que eu faço? Porque até agora você só consegue selecionar todo o bloco para fazer a alteração nele. É por isso que existe a opção editar aqui do lado. Quando você clica na opção editar, você muda a forma de edição do seu site. Você vê que agora você não consegue mais selecionar o bloco como um todo, mas sim elementos individuais dentro de cada bloco. Olha só, tá vendo? Eu tenho aqui elementos individuais e eu posso selecionar esses elementos. Por exemplo, eu não quero esses botões aqui no final, né? Então eu posso vir aqui, clicar em cima do botão, ó. Eu vou ter várias opções aqui, certo? A primeira opção para você mover esse elemento e tem outras opções aqui que a gente já vai dar uma olhada. Mas se eu quiser deletar um elemento, é só você vir aqui na lixeirinha e excluir em cada um desses elementos, ó.
Então vamos supor que eu quero mudar aqui uma imagem. Esse site aqui eu tenho várias imagens, né? Eu posso sim estar alterando qualquer uma delas. Com a opção de editar ativa, é só você passar o mouse em cima de uma imagem e clicar para você alterar. Né? Então vamos voltar aqui nesse bloco que a gente acabou de colocar e vamos alterar essas imagens aqui. Vamos alterar uma delas para a gente ver como é que funciona. Então eu vou clicar em cima dessa imagem aqui do meio. Como eu falei, a gente tem várias opções aqui, ó. Vai ver que são opções semelhantes àquelas do botão, com exceção dessa segunda opção aqui, que é uma opção exclusiva de imagem. Se você clicar nesse ícone aqui, você tem aqui o painel de configuração da imagem. Aqui você pode clicar em cima da imagem para você acessar a sua biblioteca de imagens, tá certo? Esse editor ele já vem com uma biblioteca com várias imagens já embutidas nele. Ó. Você pode ver que são diversas imagens já prontas para você usar. Então, você pode escolher qualquer imagem daqui, até mesmo essas imagens aqui de ícone e qualquer imagem que tiver que você pode usar no seu site, tá? Não tem problema não. Você tem outras abas aqui que tem outras opções de ícones. Se você quiser adicionar ícones, personalizar ícones no seu site, você pode usar esses ícones que estão aqui. E a aba de personal é a aba onde você vai encontrar as imagens que você sobe para o editor. Então, ou seja, as suas imagens vão estar na aba de personal. Então, o que a gente vai fazer aqui? Vamos subir uma imagem do nosso computador aqui para a gente personalizar ali e você ver como é que funciona. Então, como é que eu vou fazer? Vou vir aqui em Upload. Eu vou abrir aqui uma pasta no meu computador e vou selecionar uma imagem. Por exemplo, essa imagem aqui que é uma thumbnail de um vídeo. Aí, ó. Aí ele já selecionou aqui para mim a imagem no personal, tá? E é só clicar aqui em aplicar e, ó, ele já mudou aqui para mim. E funciona da mesma forma para as outras imagens aqui, ó. É a mesma coisa, ó. Você clicar aqui, vir aqui, você pode também estar alterando aqui, ó, para outra imagem disponível aqui, ó. Ou você pode vir aqui, clicar na imagem, clicar aqui, vir em personal e selecionar uma outra imagem aqui para você personalizar do jeito que você quiser. Então, mas eu não gostei desse bloco, ele não está combinando com o site, não ficou legal, tudo mais. Então você pode vir aqui em blocos novamente, para você selecionar o bloco como um todo e vir aqui na opção de lixeira para você deletar ele. E se você quiser alterar um texto, também é muito simples, é só você clicar em cima do texto e aí você tem algumas opções aqui já. Ó. Se o texto for um título, você vai ter aqui as opções de você mudar o tamanho dele aqui, ó, através do H1, H2, H3 e H4. Cada um desses aqui é um tamanho diferente. Por exemplo, esse aqui está no H2, certo? No H1 ele fica gigantesco. No H3 ele fica um pouquinho menor e no H4 ele fica minúsculo. Então vamos voltar aqui para o H2. Olha, se o texto não for um título, ele for um texto normal, você já não vai ter essa opção de H1, H2, H3. Você vai ter a opção aqui só de selecionar aqui nas três barrinhas, onde você vai ter algumas configurações aqui de alinhamento, margem, e aqui a opção de gotinha, onde você vai ter algumas outras opções de personalização, como fundo, borda. Aí aqui você pode alterar a cor desse texto e o tamanho dele também aqui. O tamanho é sempre um tamanho em pixels. Então se eu quiser aumentar aqui, eu posso colocar 18 px. E aí ele já aumentou aqui. Tem que ser sempre em px porque px é pixels. E é a medida que o navegador usa para medir o tamanho de um texto ali dentro. Então eu vou deletar aqui. Mas essa opção aqui só fica disponível para os textos que não são título, né? Como esse caso desse aqui. Que você vem aqui, vem na gotinha e aí você pode alterar no painel lateral aqui o tamanho da fonte e a cor. Se o seu texto for um título, não precisa se preocupar com a gotinha. Você pode alterar aqui no H1, H2 e H3 o tamanho dele. E se você quiser mudar o texto, né, realmente reescrever o que está aqui, é muito simples. Basta você clicar, vai clicar de novo e aí ele vai mudar para o modo de edição de texto, que é onde você tem as opções de personalização como negrito, itálico, sublinhado, riscado, e outras opções aqui que você pode ir clicando e funcionando para você descobrir como funciona. E nesse mesmo modo eu posso deletar o texto, ó, vou deletar esse até, mudar aqui para 30, ou eu posso reescrever, ó, vamos selecionar tudo, como ganhar mais de. Pronto, ó. Tá vendo? Reescrevi o texto, só cliquei, apaguei e escrevi de novo o que estava ali. E por último, se eu quiser mudar a cor do texto, eu posso clicar em cima dele, vir aqui na gotinha, e aqui, ó, como ele é um título, ele já vai ter aqui para mim na cor da fonte, logo de cara, a cor da fonte, ó. Eu posso clicar aqui em cima, selecionar uma outra cor, posso botar aqui um laranja aqui do lado, ó. Você pode selecionar a cor que você quiser,
você clicar no botão azul depois, ó, e ele já mudou aqui pra mim. Perfeito? Então vamos deixar esse laranja aqui só pra gente poder ver que mudou. E sempre que você fizer uma alteração, você vai vir aqui em arquivo e vai clicar em salvar. Então por último, vamos ver como que a gente altera um vídeo aqui no site. Esse é o elemento mais simples de editar no seu site, na sua página. Então eu tô aqui no YouTube, tá? Eu vou selecionar um vídeo aqui de música qualquer pra gente poder colocar lá no site. Vamos pegar esse aqui. Como é que eu vou fazer? Eu vou clicar em cima do vídeo para abrir ele no meu navegador. E aí, com o vídeo aberto no meu navegador, eu vou fazer o quê? Eu vou pegar esse link aqui em cima que está na barra de endereço, ó. Tem que ser exatamente como está aqui. youtube.com/watch, interrogação, tal. É um código aqui, mas tem que ser nesse formato aqui para o editor conseguir entender aonde está o vídeo. Senão vai dar erro. Então você vai pegar, selecionar aqui, botão direito, copiar. Vai voltar aqui no seu editor. Com a opção de editar ativa, você vai clicar em cima do vídeo. Vai vir aqui nesse ícone da corrente. Vai selecionar aqui a URL que está aqui, né? Vai selecionar tudo. E aí você vai deletar e vai colar aqui. E olha aí, ó, ele já atualizou aqui para mim. Muito simples, né? Então eu vou fechar aqui. Então agora você já viu como que você altera imagem, como que você altera texto e como que você altera um vídeo. E como que você adiciona e remove elementos da sua página e reordena eles. Com esse conhecimento você já consegue personalizar qualquer modelo do Start Page e criar uma página única para o seu negócio. E sempre que você terminar de fazer as suas alterações, que você quiser efetivar isso, colocar no ar essas alterações que você fez na sua página para que os seus visitantes passem a ver ela também, você vai clicar bem aqui em arquivo, vai clicar em salvar, e aí aqui em arquivo de novo você vai clicar em publicar para o seu site ir ao ar e ficar acessível para todo mundo na URL lá no domínio que você colocou para ele. Né? Então você vai esperar, vamos esperar aqui ele publicar o site. E olha aí, ó, o site já está no ar, no domínio que a gente colocou para ele, com as alterações que a gente fez, ó, um novo vídeo, a nova cor de texto. A gente deletou aquele bloco que a gente colocou a imagem, né? Então aqui não vai ter nenhuma imagem diferente, mas é isso aí, ó. Tá no ar, com tudo alterado, publicado e bonitinho. Você já pode começar a enviar para as pessoas, colocar nos seus anúncios, colocar na sua divulgação no Instagram e tudo mais, para você começar a atingir os seus leads e começar a desenvolver seu negócio pela internet com uma página única e somente sua, somente do seu negócio, certo? E claro, você também pode criar páginas do zero nesse editor, usando os mesmos conceitos que eu te mostrei aqui. Inclusive, o próprio site do Start Page foi criado dentro desse editor que você acabou de ver, usando os mesmos conceitos que eu te passei. É um site único, muito bonito, muito bacana e feito exclusivamente para o Start Page. Então você pode fazer o mesmo para o seu negócio, criar uma página única, personalizada e com uma cara bem legal, com a cara do seu negócio, para você desenvolver ele pela internet, dar o start que ele precisa e ver ele decolando e alcançando novos clientes, novas vendas para você, tá certo? Eu vou ficando por aqui. Se você tiver qualquer dúvida, você pode procurar nossa equipe de suporte, a gente está pronto para te ajudar, tá certo? E é isso aí, pessoal. Um grande abraço e até mais.